definitivamente a nossa última sessão. Ok, já estamos chorando. Não precisa piorar a situação. Em primeiro lugar, estamos nós dois aqui também falando em nome do gigante Daniel Boaventura. Ele acreditam, mas está aqui eu e Felipe Carvalho. Vamos afastar um pouquinho. Vamos afastar. Passamos por esse período de trevas, dor, índice e sofrimento real, foi a pandemia. Estamos aqui hoje sendo esse o primeiro espetáculo da retomada dos musicais da Time for Fun. Centenas de máscaras, testes de Covid duas vezes por semana. Chegamos aqui. Bom, o que vocês veem aqui em cena é apenas 20% da verdadeira família Adams. Então, atrás dessa boca de cena aqui, somente do palco para trás, nós somos 99 profissionais trabalhando em função deste espetáculo. Vamos ter a chance de aplaudi-los. Isso sem falar no nosso pessoal que trabalha aí na plateia e a produção toda que opera fora do teatro. E agora, para vocês conhecerem essa equipe toda, tomando um pouquinho do tempo de vocês, vamos reverenciar esses profissionais, que são peças fundamentais para a engrenagem desse espetáculo. Começando por quem recebe vocês aí desde o primeiro contato, ou seja, bilheteria, pipoca, lojinha, seguranças, limpeza, bombeiros. Como eles não podem estar aqui, agora chamamos para representá-los o nosso coordenador de operações, Flávio Martins, e a sua equipe. Flaviano! Nós temos uma equipe incrível, muito amada por todos. Eu quero receber aqui a Michelle, Ivone e toda a sua equipe de figurino, por favor. Para transformar todos nós nos excêntricos Adams, nos ancestrais em decomposição e nos divertidos Pinecrest, contamos com 38 perucas e muita maquiagem. Tudo isso sendo caprichosamente cuidado por Cabral, Adriana Almeida e sua equipe de visagismo. Fisioterapeutas do Instituto Nishioka. Nishioka, que hoje estão aqui representados por Rodrigo, Vicente e sua equipe, por favor. Agora, o que era a curiosidade de muita gente aqui, para dar conta do trabalho braçal, que era movimentar toda a cenografia manualmente, abrir e fechar cortinas, cuidar de todos os 98 objetos de cena e girar a mansão dos Adams, que pesa 6,5 toneladas, no braço. Contamos com um time incrível liderado por Paulada, Márcio Feitosa e sua equipe de palco. Ai, meu Deus, que emoção. Oi, Nácio.
Para sonorizar todo o espetáculo, nós contamos com 74 microfones divididos entre vozes, instrumentos, efeitos sonoros, além de termos 96 canais em nossa mesa de som. Isso tudo é mixado em tempo real, fala por fala. Quem dá conta da sonorização toda é Gustavo Inca, Le Zironde e equipe de som. Por favor, o palco. Esses frames incríveis das cenas é a iluminação, que é responsável por trazer muitas cores e luzes aos momentos de trevas, dor e indizível sofrimento. Para isso, chamamos ao palco Pirata e a sua equipe de iluminação. Tocadas ao vivo, nós convidamos ao palco nosso supervisor musical, Miguel Briamonte, e orquestra. E artísticas, põe ordem na loucura do backstage, pensa em todos os cronogramas de atividades do dia a dia e controla todo o andamento do show e ainda fazem participações especiais em alguns shows. É o nosso departamento de stage managers. Com vocês, Camila Shiba, Luciano Fernandes, Luca Francis. Acontecer e manter o espetáculo com a qualidade artística que vocês veem, a gente quer convidar o nosso time da direção artística, Luciano Andrei, que é o nosso diretor residente, a Alessandra Dimitriu, que é a nossa coreógrafa residente, e Thiago Rodrigues. Consegue do início ao fim, desde a ideia inicial até a finalização, e que são os grandes responsáveis por tudo isso, uma salva de palmas para Alma Liz Knight, que eu digo que ela é um anjo, nossa gerente geral da divisão de teatro, meu Deus, da Time for Fun, Glaucia da Fonseca, coordenadora de produção, Agnes Bonifácio, company manager e os produtores. Maravilhoso Gomes, abrilhantou toda a nossa temporada. Já pedi salva de palmas, querido, aplaudir Daniel, pode aplaudir. Bom, essa é a nossa família. Esse é o verdadeiro clã dos Adams, que com muito esforço e dedicação teve presente aqui em todas as apresentações. Nós esperamos sinceramente que vocês tenham se divertido muito. Agora vamos fazer uma foto. Pode ser aquela foto? Todos vocês. Visão disso daqui. Desculpa.
Só preciso. Antes, é isso que a senhora. Pode ser? Sim! Sim! Pode ser. A gente vai só arrebentar a bunda, sim, tá? Vai só olhar lá. Não é nada pessoal. Alô, eu quero no celular, se puderem ligar. Olha aí. Um, dois e já, todo mundo agradecendo a paixão. Vamos lá, um, dois e...